Desde o surgimento da vida na Terra, há mais de 3,5 bilhões de anos, todos os ecossistemas aquáticos e terrestres permaneceram em contínua mudança. Até pouco tempo, as modificações ambientais estiveram relacionadas com a evolução das espécies, com alterações climáticas associadas a ciclos astronômicos, com a tectônica de placas ou mesmo com a ocorrência de grandes catástrofes naturais, como erupções vulcânicas ou impacto de asteroides. Mais recentemente, um novo agente está causando mudanças profundas na Terra e na sua biodiversidade. O homem. As alterações do meio ambiente, como a intensificação do efeito estufa, o desmatamento da Amazônia e da Mata Atlântica, a expansão das atividades agrícolas sobre o Pampa e o Cerrado, a poluição e alteração de ciclos hidrológicos de rios e lagos, e a acidificação dos oceanos, são impactos humanos relevantes que ameaçam não só a biodiversidade e a estabilidade dos ecossistemas, mas também o bem-estar da sociedade, a atividade econômica e a própria sobrevivência da humanidade. Entender e dimensionar o impacto do homem no ambiente natural é uma questão da maior relevância, reconhecida através dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, os ODS. Para isso, é fundamental o desenvolvimento de pesquisas ecológicas de caráter sistemático e permanente, tanto em ambientes aquáticos como terrestres. Neste contexto de mudanças ambientais, é extremamente importante nós mapearmos e conhecermos como as alterações ambientais interferem na biodiversidade. Para isso, o CNPq, o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, lançou no ano de 1999 o programa PELD, um programa de pesquisa ecológico de longa duração. Programa esse que hoje é cofinanciado por agências estaduais, no caso do Rio Grande do Sul, a FAPERCS. Bom, aqui no sítio PELD do Promata, nós temos vários grupos trabalhando. Isso inclui alunos de pós-graduação a nível de doutorado, de mestrado e alunos de graduação fazendo a sua iniciação científica. Hoje temos grupos trabalhando com aves, com mamíferos, com anfíbios, com abelhas, com aranhas, com DNA ambiental, incluindo florestas e campos. Esses projetos em conjunto, de forma continuada, podem nos fornecer, no futuro, de médio e de longo prazo, uma ideia muito clara de como este ambiente está evoluindo, se a diversidade está mantida constante, se ela está aumentando ou diminuindo em função dos impactos humanos. O sítio PELD Promata foi estabelecido em uma área de Mata Atlântica, um dos biomas mundiais mais ameaçados, e por isso é considerado prioritário para a conservação. O Promata é uma área de 2.400 hectares, contemplando fragmentos de floresta umbrófila mista à floresta de araucárias e floresta umbrófila densa à Mata Atlântica propriamente dita, assim como fragmentos de campos de altitude. A área foi adquirida em 1993 pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, a PUC-RS, com importante apoio da empresa Istil e da Universidade de Tübingen, da Alemanha. Em 2019, a área foi convertida em uma RPPN, uma Reserva Particular do Patrimônio Natural, garantindo a perpetuidade do compromisso da PUC-RS na conservação da biodiversidade, assim como na mitigação do impacto decorrente da expansão das atividades humanas. A sede da RPPN Promata foi inaugurada no ano de 1996. São 900 metros quadrados de área construída, com espaços diversos. Temos um refeitório, uma sala de estar, temos alojamentos coletivos para 8 e 10 pessoas, e temos suítes individuais para receber pesquisadores e grupos de estudantes. Dispomos ainda de um conjunto de laboratórios para processamento das amostras
equipamentos como microscópios, estereomicroscópios, balanças e uma sala de aula para apresentação de seminários e discussões diversas. Nós temos ainda duas casas que chamamos casas de pesquisadores, são unidades avançadas que podem receber até 4 ou 5 pessoas, com alojamento, com camas e com cozinha completa. As aranhas são aracnídeos, assim como os ácaros e escorpiões. Os aracnídeos, juntamente com os insetos, centopeias e crustáceos, formam um grupo de animais ainda maior, os artrópodes. Este é o maior grupo animal do planeta, com mais de 1 milhão de espécies conhecidas. Estima-se que este seja apenas 10 a 30% do total dos artrópodes. Estes animais geralmente são mal vistos pelas pessoas, pois há muitas espécies consideradas pragas agrícolas ou vetores de doenças. No entanto, eles possuem uma variedade incrível de funções no ecossistema, muitas delas benéficas ou até essenciais à vida humana. Não teríamos alimento sem os muitos artrópodes polinizadores ou predadores que controlam as populações de pragas. Neste quesito, certamente as aranhas destacam-se, pois são um dos maiores predadores de outros artrópodes. Como o PELD é um projeto de longa duração, a gente pensou em abordar o seguinte tema: o que acontece com a comunidade de aranhas em ambientes fechados, em ambientes florestais, versus a comunidade de aranhas em ambientes campestres, que é uma área aberta. Uma vez que a gente está passando por mudanças climáticas e aquecimento do globo, será que a floresta ela não serviria como um buffer, como um meio de tamponar um pouco essa mudança, reduzindo assim essa alteração da temperatura em relação ao campo, que é um ambiente aberto, que perde calor ou ganha calor com mais facilidade? Se sim, o que a gente espera é que ao longo do tempo a comunidade de aranhas na floresta e no campo mudem de modo diferente. Que mude muito pouco, quem sabe até nada, em ambientes florestais, mas que mude em campo, por conta dessas alterações climáticas. Mas esse é o estudo longitudinal, é aquilo que realmente representa a variação da comunidade de aranhas ao longo do tempo, que é bem alinhado com o que é um PELD, que é um projeto ecológico de longa duração, é entender uma dinâmica populacional ou comunitária ao longo do tempo. As aranhas são animais de tamanho variado, que podem caçar armando emboscadas para suas presas, construindo teias para prendê-las ou correndo até capturá-las. É devido a este grande repertório de comportamentos de caça que as aranhas ajudam a manter as populações de artrópodes em números estáveis. Contudo, uma parte significativa destes comportamentos depende que seus habitats não sofram grandes alterações. Isso não é tão simples porque os ambientes são dinâmicos, mas muito deste dinamismo está atrelado a eventos antropogênicos, e até o momento, sabemos muito pouco sobre os impactos que isso pode causar às populações naturais de alguns organismos. Um dos outros projetos que a gente tem no nosso grupo, com que trabalha com aranhas, é o de entender a sucessão da comunidade de aranhas no espaço. Então, ver como que elas vão recolonizar o ambiente uma vez que forem retiradas de lá. O objetivo do projeto, é testar se num curto período, num período de 5 horas mais ou menos, as aranhas vão recolonizar o espaço. Como que a gente faz isso? Em campo, lá no Promata, em várias trilhas, num trecho de 150 metros. Num dos trechos a gente então vai retirar as teias, que é para testar se as aranhas conseguem refazer essas teias nesse período. E em outro trecho subsequente, a gente retira as aranhas. Com esse tratamento, a gente tenta responder algumas perguntas, que são, nesse período de tempo, as aranhas conseguem então estabelecer novas teias? Se essas teias foram estabelecidas, foram feitas por indivíduos das mesmas espécies que já estavam lá? Ou então são novas espécies que vão aproveitar esse nicho vago para colonizar. Então, qual é o nosso trabalho em campo?
Nós vamos para o mato, nós ficamos de cerca de 7, 8 dias. E lá nós vamos alternando cada dia em uma trilha para fazer o trabalho. Nessas trilhas nós vamos pegar alguns dados, né, que vão ajudar a fazer essa, a tentar entender como é o processo de recolonização. Então a gente vai pegar dados como a altura da trilha, a altura da teia, distância da trilha, distância do início da trilha, o tamanho, né, então o tipo de teia, se são teias irregulares, se são teias orbiculares, porque cada tipo de teia é feito por grupos diferentes de aranhas. Depois de tudo isso, nós recolhemos então o material e nós trazemos para o laboratório. Esse material, então, depois de ser coletado em campo, ele é trazido para o laboratório para fazermos a triagem. Então, em campo, a gente coleta ela, coloca elas em ependorfes, que são recipientes temporários, com um número temporário, para depois ele ser colocado, então, na coleção de forma definitiva. Então, aqui o material já está identificado e no recipiente que vai ficar e vai ser o permanente. E uma terceira linha que a gente trabalha lá é a de DNA barcoding, onde a gente busca tirar amostras de tecido das aranhas que estão sendo coletadas naquele espaço para poder criar um banco de tecidos e com isso um banco de informações genéticas das espécies do promato. Porque identificar usando o DNA requer que a gente tenha um referencial. Então eu preciso de uma sequência de um organismo já conhecido para que quando eu pegue uma outra sequência que eu não conheça, eu possa comparar e se por acaso aquela nova sequência for idêntica ou muito similar àquela que a gente já tem dentro do promato, eu teria como dizer que então essa nova sequência representa aquela mesma que foi coletada previamente. Então quanto mais espécies a gente tiver barcodings, mais fácil será para a gente obter a identificação usando o DNA, o que é uma conexão direta com um dos subprojetos do PELD, que é o de DNA ambiental. Todo esse material que foi coletado nos diferentes projetos, eles depois vão ser armazenados nessa coleção, na coleção de Arácnida e Miriápoda do Museu de Ciência e Tecnologia da PUC. Aqui é onde o material ele vai ser triado, ou seja, separado entre as diferentes espécies ou morfoespécies de aranhas e depois vai ser utilizado nos seus respectivos trabalhos, seja para criar uma lista de quais são as espécies que a gente tem no Promata, seja para fazer os estudos ecológicos como o do trabalho que envolve a sucessão ecológica de espécies e de indivíduos de aranhas dentro do espaço. A ideia do projeto de aranhas é trabalhar de modo integrado com outros projetos do PELD. Seja aproveitando coletas, trabalhando em áreas próximas para facilitar futuras comparações de dados, ou extraindo amostras de tecido para estabelecer bibliotecas genéticas de referência.